Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away, see if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, when I look. But if I'm gonna lose you I'm gonna lose it I'm gonna lose it I'm like, oh shit, I've been doing this a lot On the line, didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't one a time. Promise, I'll put down my pride, don't look back because I mean it when I say it. Bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite! Seja lá o horário que você está assistindo essa live, se você é meu aluno, bom dia. Se você não é meu aluno, também bom dia. Se você acordou cedo, parabéns, você é foda! Não é fácil acordar cedo e ainda ouvir esse doido do professor aqui falando inglês o tempo todo, falando um monte de bobagem, falando um monte de asneira aí, logo cedo. Mas para você que está querendo aprender inglês, vai fazer muita diferença para você o que nós vamos falar hoje. Hoje a gente vai aprender como pronunciar os verbos regulares no passado. Mas antes de a gente falar sobre os verbos regulares do passado, é importante a gente criar uma dinâmica aqui para que vocês entendam como é que funciona. Para você participar, para você comentar, você precisa estar inscrito no canal, tá? Então, se você está tentando escrever e não está conseguindo, se inscreve no canal. Beleza? É um jeito de vocês me ajudarem também. Outra coisa, chegou na live? Já manda o like aí, ó. Tá aqui, ó. Chegou na live, já aperta o dedinho ali no like que não custa nada. É a única coisa que eu peço para vocês é o like. Única, em troca, é o like. Já deixa o like. Segunda coisa, toda vez que vocês forem fazer perguntas, tá? Não se preocupem com com o se você se o professor vai entender então se preocupe se os amigos vão dar risada porque aqui não existe isso se é a primeira vez que você está aqui nós estamos aqui juntos para aprender tá bom nós estamos juntos aqui para praticar olha Bri Brenda um beijo seja muito bem-vinda gente para quem não sabe depois segue a Bri lá no Instagram ela é quem fez aquela ela é quem faz aquelas animações dos menininhos lá do, do, do. Tem um nome isso aí, Bri? Depois você me ajuda aí, Brenda. Mas ela que fez aquela do Are You Ready? Foi ela que fez e, e ela tá aqui. Seja bem-vinda, tá bom, querida? Vamos ver quem mais chegou. Deixa eu ver. Tayane foi a primeira. Good morning, Tayane. Mudou a foto também. Parabéns. Júlio César também já chegou e não vai mais embora. Valeu, meu aluno. A Rosa, um beijão, Rosa. Rosa, quero você na minha comunidade. Por que você não tá na minha comunidade, hein? O Eduardo também está sempre aqui, estava ontem lá no Instagram. Bom dia, William. Muito bem. Good morning, Geraldo. Good morning, João. Good morning, Henrique. Good morning, Rafael. Carolina Medeiros. Carolina Medeiros parece ser nova aqui. Good morning, pessoal que está aqui no Instagram, tá? Eu vou lendo devagarinho aqui. Carolina, de onde você é, por favor? Me conte aqui se é a primeira vez. Good morning a Ana Maria de Curitiba. Good morning o Ricardo. A Brenda, nós já falamos bom dia. Good morning Luciano. E o Márcio, se eu não me engano, o Marcião estava agora aqui com a gente no Instagram. E veio aqui. Bom, primeira coisa. Parabéns a todos que acordaram cedo. É difícil? É. Mas não é impossível. Vocês, é lógico que a gente... Vamos tentar entender a cabeça doida do teacher aqui. E você imagina... Olha que legal. Antigamente... Os caras lá das cavernas do período paleolítico, Neandertal, lá das paradas do, do, do tempo antigo, lá, eles tiveram, eles imagina se eles acordassem 8 horas da manhã, 9 horas da manhã, e tivessem que sair para caçar. O que, que vocês acham que ia acontecer? Dificilmente ele ia encontrar alguma coisa, né? E ou então faz uma outra. Você acha que eles acordavam ir na padaria pegar pão? Não, eles tinham que acordar muito cedo para quê? Para ir atrás do sustento para ir atrás do daquilo que você precisa. E eu venho nessa pegada. Por isso que o projeto é o inglês Rai 6 a.m. E o, o meu, meu cabelo tá indecente, gente. Peço desculpas aqui. Tá aparecendo o profe... Olha aí, ó. Sei lá o que ele aconteceu aqui, mas enfim. Então... É isso que eu queria explicar para vocês. Por isso que o projeto Inglês Raiz 6AM tem dado certo, porque ele traz para você um horário que vai fazer com que você ao longo do dia consiga adquirir mais conteúdo, mas consiga, mais importante, praticar, seja trabalhando, seja assistindo um filme, uma série, enfim. Então, olha que legal, você aprende algo cedo e aí passa o dia todo praticando, tá? Não Todos os minutos, quem mora fora do Brasil tem essa possibilidade. Nossa, deixa eu abrir ó. aqui. Peraí. Quem mora no Brasil tem essa possibilidade. Nossa, assustei vocês aí. Mas quem não mora, infelizmente, não tem essa possibilidade. Então, eu gosto de trabalhar de manhã. Você precisa entender que você precisa acordar de manhã para funcionar da modo como eu faço aqui. Então, a gente tem um ciclo, que eu falo mais depois no final da aula, né? Que é o ecossistema de aula segunda no Instagram, terça aqui, quarta. Quarta comunidade, quinta plataforma, sexta comunidade e hoje e sábado também tem aula. Para que isso? Para que você tenha aí o ciclo perfeito, o ecossistema perfeito para aprender inglês, tá bom? Então acorde cedo. Olha que legal. Vamos fazer uma analogia com o computador. Se você deixa o computador ligado durante o dia, geralmente ele funciona mais rápido, funciona. Aí vai chegando final da noite, ele fica lento, né? Aí você desliga, o que ele faz? Ele zera tudo. A nossa cachola é assim também, mano. Você chega lá na sua cachola lá e da, aprende, por exemplo, o present perfect, por exemplo. Um, Meia-noite, aí você está lá na aula, dormiu. Seis horas você acorda, aí você esquece, de pegar filha, começa a fazer almoço, é, café da manhã e pega carro, tal, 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 tal. tal. Quarto, daí que chega às seis horas da tarde e fala, Nossa, present perfect, o que, que era mesmo? A cabeça não funciona assim. Esse é o meu modo de ver, tá bom? Bom dia, Line Art, tá vendo? Olha que bonitinho, o teacher aprendendo. É ela quem faz o nosso Line Art, parabéns. Bom dia, Ana. Bom dia, Giovana, galera da Comunidade em Peso. Carolina Medeiros, primeira vez aqui, seja muito bem-vinda, Carolina. Recebi notificação do YouTube, seja bem vindo e fica aqui, então. Fabíola Marcião também tá na área. O Adriano Prats, diretamente de Portugal, muito bem. Pronto, bora pro conteúdo? Bora pro conteúdo. Mas antes de ir pro conteúdo... Eu preciso que vocês confirmem se vocês já deram like, tá? Hoje o encarregado vai ser o, o Geraldo. O Geraldo hoje vai ser o fiscalizador de like, tá bom? Temos aqui 25 pessoas ao vivo, top, imagina. Tem gente que acha pouco, eu não. Eu conseguiria pegar 25 oreiuda e oreiuda no bom sentido, perdão, pelo amor de Deus, não me entendam mal. Que acordariam cedo numa sala lá em Bauru? Não, por isso que o YouTube é top. Por isso que a internet é top aqui, ó. 26 pessoas, gente chegando, tudo para aprender inglês e eu vi que eu tenho para falar e eu fico muito feliz. Mas eu preciso que tenha pelo menos aqui, ó, 26 likes, tá bom? Manda o um dedão no like aí que não custa nada. Curte aí. Juliana, também Juliana, fiquei esperando você na comunidade, não te vi lá. Vai. Já dei o um joinha. É isso aí. Geraldão, manda bala aí no fiscal do like aí, mano. Quero só ver, hein? você vai ser você foi, você foi, você foi escolhido, Pera aí, aí. Você foi escolhido como o fiscal de like hoje. Pronto. Então hoje a gente vai trabalhar o quê? Como pronunciar os verbos regulares no passado. Por que, que isso é importante? Muito bem, obrigado Rafaelzão, chegou na área já deu like. Por que que é importante? Quando a gente aprende né, um som, quando a gente aprende uma palavra, perdão, é importante a gente tentar reproduzir ela do mesmo jeito que a pessoa, ou digamos assim, que um nativo né falaria. Porém, existe um negócio no mundo se chama sotaque, que foi a aula que eu fiz lá no Instagram ontem. Eu falo que tem uma diferença muito grande em sotaque e pronúncia. Sotaque é aquilo que define você como região, a região que você vem, que ele identifica você. Nós temos a Brenda que é do, de Minas Gerais, se eu não me engano, né? Ela tem um sotaque diferente do Fulvio que é de São Paulo, que é diferente da Ana Maria que é da que é de Curitiba, que é diferente da Ana Rocha que está lá em Salvador. Então isso nos identifica dentro de uma sociedade. Porém a pronúncia é como você Utiliza o som correto da frase. Um exemplo sempre simples e rápido. A gente não fala porta, a gente fala porta. Só que lá no Rio de Janeiro, a Carolina pode falar, é porta. Em São Paulo, é porta. No interior. Em São Paulo, capital, porta. Ah, mas, teacher, é, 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 quer dizer, então. Que é, é, meu sotaque vai prejudicar? Não, não vai prejudicar. Ele vai te identificar. Você acha que o americano ou o, o italiano está preocupado com o sotaque dele? Ele vai falar: Hey, good morning! Você percebe que ele é. Italiano. Isso é a identificação. E não tem problema nenhum. Nossa, fui falar com a pessoa, a pessoa falou: Nossa, você é do Brasil. Será que eu entreguei que eu sou brasileiro? Qual é o problema? É brasileiro com muito orgulho, estou aqui em Orlando, estou gastando em dólar. Estou investindo meu dinheiro, eu sou brasileiro, sim. E qual é o problema? Só que existe uma questão dentro do estudo do inglês, dentro da pronúncia, que é o quê? Você conseguir facilitar. Quem está ouvindo você, que é importante. Então, eu vou te dar algumas dicas aqui hoje, que existem três grupos de verbos irregulares para, quando você for pronunciá-los, não fazer um som que talvez alguém não entenda. Um exemplo claro é a palavra, o, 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 a palavra visited, por exemplo, aqui ó. Tá? Eu estou falando de palavrinhas assim, pessoal. Eu vou colocar aqui para vocês nos comentários, ó e vou exibir para você, ó. Por exemplo, aqui embaixo, ó, visited. Gente, vou fazer assim, fica melhor, ó. visited. Isso aqui é um jeito que o brasileiro leria. Por quê? Porque quando você tem um alfabeto que vem do mesmo idioma que é o latim, ele provém do latim, então o A é A, o B é B, o I é I, o T é T e por aí vai. Lá na Arábia, se você for pegar na Arábia, se você for pegar um ucraniano, se você for pegar o um russo, você vai ver que as letras elas não são iguais ao nosso alfabeto. Por isso que a gente não entende porra nenhuma. Agora, no inglês, você já tende a ler da forma como você já sabe o seu português faria. Então, você vai e fala: Visited. Não tem problema você fazer isso a primeira vez. Não tem problema você fazer isso a segunda vez. Mas depois que você aprende algumas coisinhas, você consegue melhorar. E é diferente quando alguém ouve, ouve por exemplo, oh, I visited my friend. O cara fala, what? I visited. I visited. Ah, ok. Então, demora um pouquinho. Então, para a gente evitar, como os chiques gostam de falar, esses ruídos na, no, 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 na pronúncia, eu expliquei vou explicar para vocês aqui três coisinhas legais para vocês fazerem. Ficou claro essa diferença entre você usar a pronúncia e o sotaque? Gente, tem que ser muito, muito, muito importante isso, tá? Lembrando que a palavra pet só é pet, porque um dia você ouviu pet. Se você lesse normal, você ia pet. E aí você sabe que é pet. Você sabe que a palavra book é book. E tem gente que fala rebook, e eu não sei por que tem gente que fala a marca Rebook. Sendo que não é com dois O. A marca é Reebok. Ó, oh, Reebok. Eu não sei por que no Brasil é o único lugar do planeta que essa marca é Rebook. Não sei porquê. Então a pronúncia está errada. Lógico eu preciso falar, chegar lá na academia ou então em algum lugar falar: Nossa, comprei o um tênis da hora da Reebok. Não precisa, mas olha que bonitinho. Cara, você curte Reebok ou Nike? Qual que é o problema? Ou você fala Nick? Ou você fala Azix? Não, você fala Azix, não fala? Então, essas, essas questões aí vai ajudar a pessoa que nos está ouvindo, tá bom? Então, vamos continuar aqui, ó. Então, vamos lá. Primeira coisa, let's go to instructions para vocês aproveitarem melhor que isso aqui é aula, gente. Top de curso. Tá? Eu vou presentear vocês aqui porque eu bati 36 mil seguidores no Instagram e toda vez que eu bato mil seguidores eu faço uma aula diferentona para presentear vocês aqui porque vocês merecem. Então, ó, sempre que vocês puderem, para vocês terem uma experiência muito melhor, tenta tentar maximizar ainda mais o seu aprendizado, tenta assistir essas aulas em um computador. Ah, mas não dá, professor, eu estou na rua, ah, eu estou no, no, no Instagram, não tem problema nenhum. Se você tá aí, não tem problema. Mas se você consegue, assista. Hoje dá pra assistir na televisão, né, mano? E outra coisa, hein? Quero print de todo mundo. Nós temos aqui 25 pessoas, 28 pessoas. Quero 28 marcações minhas lá. Para de ser muquirana! Tem jeito que é muquirana, mano Eu vou dar isso aqui para vocês assim, ó. Conteúdo top. O que que custa? Tirar uma foto da live aí, ó. E mandar lá no Instagram e marcar, ó. Não custa nada. Custa? Não. Nada. Beleza? Muito bem, ó. Se você está assistindo o seu celular, tenta evitar aí prestar atenção nas, na, nas notificações. Mas se você está aqui na, no computador, desliga o celular, fica aqui comigo. E não esquece de pegar papel e caneta, que papel e caneta é vida. Já que você sentou o bumbum. Ou o bubuzinho, ou o bubuzão, ou o bubum, dependendo aí do, da sua pretuberância bundal aí, como a gente brinca, tá? Senta o bubum na cadeira, papel e caneta e vamos que vamos. Ah, e não deixe de, de, de deixar o seu like, como eu falei, e já escreve aqui nos comentários aqui, ó, inglês raiz, ó. Coloca pra mim aí, inglês raiz. Vorta. Tá bom? Coloca aí nos comentários para mim, por favor, pro YouTube começar a liberar esse hashtag inglês raiz aí mais rápido e a gente lembra vocês de novo. Não esquece de se inscrever no canal. Não esquece de se inscrever no canal. Senão você vai perder muita coisa boa. Beleza? Então já fizemos tudo. Por que, que é importante estudar? Quando? Olha, está escrito Pronúncia, tá vendo? Fiz um material super legal e saiu ainda pronúncia. Quando, por que, que é importante? Quando que é importante? How, como que é importante e where. Gente, pronúncia. Você vai ter que utilizar a pronúncia como se fosse o acabamento. Muito bem, meninos. Obrigado. ó. Muito bem, muito bem, muito bem. Eu estaria mandando aí, ó. Isso aí. A pronúncia, gente, você tem que trabalhar ela, você tem que tratar ela como o acabamento de alguma coisa que você está fazendo. Eu faço sempre a analogia com uma casa. Por quê? Porque a casa é algo que faz muito bem, ilustra muito bem. Quando você levanta duas paredes da casa, você consegue morar dentro? Não. Você precisa ter do teto. Aí você pum, mete o teto. Tem que pôr janela, tem que pôr porta. Beleza. Tá fechadinho, tá quentinho? Dá pra morar dentro? Dá. Pronto, tô morando dentro da minha casa. Aí eu vou pensar o que no acabamento, o tipo de chão que eu vou pôr, o tipo de azulejo que eu vou pôr, o tipo, o tipo de de de, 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 de acabamento das janelas e tudo. E aí você vai trabalhando o, a pronúncia assim. E com o inglês é a mesma coisa. Aprenda a construir as frases. Consegue construir as frases de forma simples? Consegue transfer, construir a frase de forma confiante? Aí você vai para a pronúncia. Não adianta nada eu aprender a falar "se forrar". E você não saber usar, entrar na loja e comprar um produto da Sephora. Não adianta nada você saber falar Burberry e chegar na loja e não conseguir comprar um cachecol. e comprar e comprar errado, ainda porque tá grande que não consome falar se tem pequeno, se tem como uma pessoa encurtar, se fazer a bainha, enfim. Então, é, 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 você tem que encarar a pronúncia. Depois que você aprendeu. Mas não estou falando que você aprendeu inglês, não. Não. Aprendeu criar frase, aprendeu. Então, vou dar um exemplo. Aprendi a palavrinha. Ontem, qual foi a palavrinha que a gente falou? Ai, ai, ai. Não vou lembrar. Mas, enfim, vamos lá. Aprendi a palavrinha. By, é... ah, sei lá. Beside, por exemplo. Tá? Mas eu ainda estou com dificuldade de falar. Eu, às vezes eu falo. Ah, não. Large. Foi essa palavrinha que eu falei. Tem muita gente que lê. A palavrinha largue, fala largue, né? Aí eu, eu tô trabalhando tal, mas espera aí. primeiro vamos colocar no contexto. This is a large t-shirt. Aí a pessoa aprendeu a construir a frase. Aí eu vou melhorando. No, no, this is a large t-shirt, large, large t-shirt. O que, que eu vou fazer? Large car, large book, large house. E aí a gente vai. Melhorando a pronúncia daquela palavrinha dentro do contexto. Senão você vai pegar um monte de coisa aí e vai ficar aí falando, é, é, saber pronunciar todas as palavras não vai conseguir juntar nunca. Tá bom? Então, quando, como e where? Sempre depois que você já construiu sua primeira frase. E eu brinco para vocês né, que a pronúncia é a cereja do bolo. Né? A pronúncia deve ser encarada como o acabamento da sua casa. Okay? tá tudo explicadinho o que eu acabei de falar. Ó. Quando construímos nossa casa, nós começamos pelos detalhes ou pelo acabamento para depois construir o alicerce e depois as paredes. No inglês tem que ser a mesma coisa. Começamos a criar uma base com estruturas firmes e seguras, dando assim um alicerce sólido para conseguirmos continuar com força a construção do nosso novo idioma. Assim feito, vamos para os detalhes, lapidando o melhoramento do que deve ser feito e do que deve ser melhorado. Basicamente, em palavras mais bonitinhas, o que eu acabei de falar de um jeito mais raiz aí possível. Tá bom? Beleza? Então vamos lá. Dentro da pronúncia dos verbos regulares, nós temos três grupos. Gente, fica tranquilo que eu vou, eu vou liberar esse PDF lá nos grupos, tá? Beleza? Fica tranquilo. Eu vou liberar nos grupos esse de PDF para vocês. Mas se quiserem tirar print... Quiser anotar, eu prefiro que vocês anotem do que tirem print. Então, vamos lá. Nós temos dois, três grupos de verbos. São os verbos que terminam com o som de ed, com o som de t e com o som de d. Anotem isso. Tá? Primeiro grupinho de verbos. Os verbos regulares em inglês que tenham a terminação, ou seja... Terminam com as seguintes sílabas, T e D, ou B e D, o som que você vai fazer é de ED. O que, que eu quero dizer com isso? Que aqui, volta, volta, que aqui, ao invés de falar o som de waited, eu vou trocar pelo som de Id. Eu não vou mudar nada, gente. É, desculpa. Eu não vou aumentar nada. Eu vou simplesmente trocar o som do Ed por ID. Olha que bonitinho que fica. Eu vou colocar minha boca aqui no microfone para ficar mais aveludado, mais sensual. Bom dia. O sol já nasce lá na fazendinha. Ó, oh, preste atenção. Waited. Ah, mas Teacher. Eu sei que o T às vezes as pessoas transformam o T em um R. Pode eu poderia falar weighted, poderia. Ó, oh, weighted. Olha que legal. Você faz um sonzinho de I. Weighted. A palavrinha, o, o verbo waste de desperdiçar, wasted. Não é wasted? É um I wasted. Perceba que geralmente a, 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 a maioria das palavras em inglês são paroxítonas. O que é paroxítonas? Alguém lembra disso aqui no inglês, no português? Paroxítona é uma palavra que a gente que o som vai estar tá na, na penúltima consoante. Então, ó, wasted é mais alto, ó, wasted, ó, tested, tasted, needed, decided, depended. Stud, essa aqui, essa aqui é doideira, ó, ó, Studied, tá, Studied, aqui tem um, era pra ter um, a, um asteriscozinho aqui, porque ela não termina, né, com, com D, D, mas ela termina com E, né, no caso, então eu coloquei aqui, anotem aí. Então, ó, façam junto com vocês o som, ó, Wasted, Waited, Tested tasted, needed, decided. A gente, não precisa ter pressa. Tem gente que fica, espera, ah, depended, depended? Não, depended, studied. Quais outros verbos que vocês conhecem que terminam com t -e -d -e -d, e d e d Ó, o verbo querer. Ó, o verbo querer também caberia aqui, ó. A gente podia colocar ele, ó, ó. Wanted. Ou, se você quiser ainda, dar wanted. Né? E aí você vai melhorando. Hoje você aprendeu que é wanted. Eu já preciso pular para o wanted. onde eu aprendi, eu aprendi que é o weighted. Eu já preciso pular para o weighted? Não! Uma coisa de cada vez. Ninguém consegue levantar 50 de supino sem ter levantado 10. Ninguém consegue correr 10 km sem ter corrido 1. Pessoal do Instagram, tá tudo bem aí? Estão vendo aí a aula? Então, né? Muito bem. Deixa eu de dar um like aí, viu? Custa nada aí, mas dá um. Entenderam? Alguém lembra de algum verbo que termina com TED ou DED pra gente treinar juntos aqui? Coloque para mim aqui, além do Wanted que eu coloquei aqui, ó. Wanted. Aliás, eu até falei isso para vocês, ó. E aí? Lembra do Youglish? Vou até colocar eles aqui para você. Ó. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Ó, lembra que eu falei para vocês, ó, o Euglash, vamos trabalhar o Euglash. Deixa eu pôr o Euglash para cá. Lembra que eu falei pra vocês, ó, o Euglash, vamos trabalhar o Euglash. Deixa eu pôr o Euglash para cá. Aí, ó. Então nós temos aqui o Euglash, né? O Euglash é aquela que a gente falou lá, aí, pronto. Youglish é aquela que gente, aquela, aquele site que a gente falou pra gente treinar, né? Ó, oh, cuidado, hein? Não é. Ricardão, cuidado, é. Né? Não termina em TED, não, hein, mano? Tá? Cuidado. Tá bom, Ricardo? Essa aí, ó. Tem que terminar em TED ou DED. Então, eu vou colocar aqui a palavrinha, ó, waited. Tá? Ó, palavrinha que eu vou aprender. Vou fazer assim pra ficar melhor pra vocês, ó. Ó. And I waited. Oh, I waited. Caramba. Igualzinho o teacher falou, igualzinho eu aprendi, ó. Oh. Waited. Ó o oh, waited o proximo Strike. Sadly for the king, he had waited too long. Aqui já é britânico. He waited. Perceba que é did. Did. Waited. Oh, muito bem, ó. Oh. Ó, oh, vamos com, oh, ó. Painted. Vamos ver de novo? Long. And now... Been... Outra. Right, right out of college a city that I um, waited tables in. And... I waited tables. Her family went on ahead. She waited. She... she waited. The staff at Mission Control waited nervously. Waited, tá vendo? So the first event, we waited. For the... We waited. Hey, While the badly burned victims waited for help. Waited. Então nós temos And, dois um, sons. Few... Nós temos o waited e nós temos o waited. Mas a questão aqui é do T. Porque o som de id ele é igual nos dois. Waited or waited. Look how cool, I'm going to put it here, for example, this little word that Fabiola put, So we might imagine the painted cut. The painted, look, painted. It's with an id, look. Next. Rubera himself, I mean, he's um, painted Jacob. Painted, can you Three. That is on the sign will also be painted on. Painted on. Aí no caso é britânico, né? É americano. Mas eu, o som do T aqui não é o, o que a gente vai falar. Eu posso até fazer uma aula depois sobre como melhorar a pronúncia e tal. Que eu já fiz, aliás, esse ano. Preciso refazer ela. Acho que já tá na hora, né? E aí, ó. Hopefully, today's video painted a picture. Painted. Então esse é o primeiro som que a gente vai aprender. O som de Id. Terminou em TED. Ou DED. De. Alguém lembra de alguma que termina com DED? De? Além do DECIDED? Me ajudem aí do NEEDED. Eu não consigo, não tô conseguindo lembrar. Mas vamos colocar essa aqui que a Ana Maria colocou, ó. PRINTED. Olha que legal o som, vocês conseguem perceber, ó? PRINTED. Não preciso fazer força, porque o PRINT é a parte mais importante. Então fica PRINTED. Ó

you know. And printed on. I mean, no, printed on. Parece que ele nem pronuncia, né, o, o E.D. And the film strip, TV broad. Outra. Um, something that would be printed off in. Printed off in. She's very British. She's very British. <laughs> when I have my printed prices. I have my printed pieces. I, excuse me, prices and pieces are printed. Ok? Gente, dúvidas aqui? Galera do Instagram, tá tudo ok aí? Beleza. Então, este é o primeiro som que nós vamos trabalhar. Eu queria muito. É... Deixa eu ver aqui. Ah, eu só tenho esses. Ah, boa, Ricardo! Olha, essa é top, gente. Essa aqui muita gente. Erra, é, fala ended. Muito bem, obrigado ó. Aqui ó. vamos colocar ela aqui ó. Ended. Perceba, como... obrigado Ricardo, isso foi top ó. Perceba como é que vai ficar aqui o som ó. Vamos lá. We ended up with pain. Pages... We ended up, ended, ended up. Vamos lá. Próximo. But what we've ended up with is the We ended up. California, that's the story. Part of the story of how my family ended up in California. Ender uh, up again. É que ele tá usando o endere up em todo lugar, né? Stand before you know. now, in the three months since that swim ended, I've okay? that swim ended. Você pode sabe fazer o que aqui, gente? Ó. Você pode voltar. California, that's the story. Part of the story of how my family ended. E você vai Você vai colocar o speed, você vai diminuir. Eu vou diminuir aqui, ó, no cantinho aqui, tá vendo? Eu vou diminuir aqui pra 75. E vou pro próximo, ó. Stand before you now. In the three months since that swim ended, I've the swim ended. Próximo. for this, and one of the phrases I loved, you ended it with. You ended it. You ended it. Tá vendo? diminuir mais ainda. Oh. Telling us how many people ended up. Ended up. Aliás, anotem aí que daqui a pouco eu vou explicar o que é esse end up aí, tá? End up. With oh, never at an exponential rate will leave everything behind. The human era will have ended. Ó, with the human era will have ended. Gente, é só você fazer o D. Eu gosto muito de falar para os meus alunos: coloca a ponta da língua, bate no céu da boca atrás do palato aqui ó na frente dos dentes aqui ó atrás dos dentes da frente aqui ó de cima ended ó ended ended beleza pronto muito bem agora a gente vai para o segundo grupo tá a gente vai para segundo grupo que é que quando os verbos regulares em inglês que tem uma terminação a gente chama de voiceless sem a vibração na garganta tá como assim ó watch não tenho vibração nenhuma. Kiss, ó, ask, ó, pass, laugh, talk, touch, finish. O que eu gosto de explicar para os meus alunos é o seguinte: se não termina em T e e não termina em D D, 90%. De chances de ser ou o som de T ou o som de D, que por sinal são muito parecidos. Neste caso, existe sim uma regra onde a gente usa né, a questão da vibração na garganta né, para entender, mas isso eu não quero que vocês façam isso. Mas eu queria mesmo é que vocês entendessem do jeitinho que eu expliquei para vocês. Não termina em DED, não termina em D, o som vai ser T ou um D. A maioria é T. E eu vou mostrar para vocês aqui como é que é, ó. A palavrinha watch, eu não tenho vibração nenhuma na garganta, é mais sopro, né, ó. Sh, ó? ask. Que nem, por exemplo, aqui, o nosso amigo Ricardo tinha colocado lá watch. Então, ao invés, gente, presta atenção agora, não é para você pegar esse ED e colocar mais um T. Tá? é para você colocar o t no lugar do ed. Então fica assim, ó, watched. I watched the game. Você tira o som no kiss aqui, por exemplo, você vai tirar o som do ed e vai colocar o som de t. kissed. I kissed her. I kissed the girl and I liked it. Olha que legal. Asked. Asked. Você troca. Ah, mas teacher, posso falar asked? Ué, é o que eu falei para vocês no começo da aula. Pode, mas você já consegue trocar quando você precisar. Então, vai fazer alguma coisa. Vai escrever alguma coisa. Vai falar alguma coisa. É diferente. Quando você vai escrever, não tem problema nenhum. Você coloca o ed, tem que colocar. Mas na hora de falar, tenta trocar. Então, ficaria watched. Kissed, asked, passed, laughed, talked, I talked to her, touched. Ah, esse aqui, ó, meu Deus. Boa! 31 likes, valeu, vamos meter aqui, ó. Será erro de pronúncia? Erro de pronúncia o quê? Ah, depois de tempo eu explico, explico, eu explico. Finished, gente, é trocar o som. Finished. Tá? do Instagram, ok? Finished. I finished the class. I finished the project. Vamos, trein vamos treinar aqui no Youglish? Ó. Eu gosto também, gente, não só no Youglish, de usar o Google, tá? Eu já mostrei pra vocês aqui como é que faz. Você coloca, por exemplo, a palavrinha watch, ó. Perdão. Você coloca a palavrinha watch. E aí você coloca aqui do lado, ó. Pronunciation. Ó, tudo bem que aqui vai dar watch só, não vai dar o ED. Né, ó. Watched. Ó. Ah, deu o ED sim, ó. Deixa eu fazer isso aqui, peraí. Ó, como se tivesse um T, tá vendo? Ó, de novo. Watched. Deixa eu pôr o fone de ouvido, que aí o som sai para vocês aí melhor, peraí. Deixa eu ver se está tudo certo aqui. Configurações, áudio, microfone. Aí. Agora o microfone ficou top. Ó, de novo, ó, olha o watched dela. Ó. Watched. Watched. Vamos colocar uma que não está aqui na lista, ó. Muita gente erra o verbo like no passado, ó. Coloca like, ó. Todos com t, ó. ó. Liked. Liked. Quer ver a palavra talk? Ó. Tact. Lembra? Tact. Ah, meu professor, aqui tá escrito tá. Eu vou falar tact, gente. Então, né? Vamos vamo levar tudo do jeito que tá aqui. Mas você sabe fazer o som de to, tá, Que esse som aqui, né? É como se fosse pra nós. Tá, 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 tá. Tá, tá, tá. Parece o professor girafales, né? Táct. O que mais que tem lá? Qual é a outra palavrinha que tinha lá? Uh, ah, olha que legal esse aqui, ó. ó. Parece passar do pé, ó. Passed. He passed. By my house. A outra. É ask. Olha que legal essa. Ó. Asked. Asked. Acabou. Aí eu posso, lógico, vir para o se eu quiser. Né? Eu, não, eu acho que ele não tem aplicativo. Alguém encontrou o aplicativo? Eu acho que não tem. Aí você vem aqui e coloca, por exemplo, aqui, ó. Asked. Eu vou colocar o Talked. Ó. Now, one of the things that you talk. Now, be... Parece que ele bebeu, mano. Vamos deixar 85 aqui, vamos voltar. Volta cinco segundos. And all that jazz. Yeah. For sure. Yes. This gets me really excited. Now, Hola. one of the things that you talked about. Avena, you talked about. Huh? You talked about. First, we have talked about. We have talked. Eight of people who talked about being touched talked by about So I've talked about. I've talked about. Country and I talked to. I talked to. Por decades, we've talked about the importance. Tá vendo? We talked. Luciano, guarda aí suas as, as perguntas pro final, eu já tento responder, tá? Senão vai passar e eu não vou, para não perder o fio da meada aqui. Outra que é legal também, ó, é o verbo. Olha lá, finish. Oh. One guy said, "It's not possible. It's over. I'm finished. I'm finished. I can't do it. I can't make it. He surrendered. I've faced rejection again and again. I'm not going anymore. They're not. Just finished it. Hello, just finished it. And even though I finished my degree, no part of the movie is considered finished. Ah, if... well, that's no part of the movie is considered finished until the entire movie finished. Não é finish, so, if most people you know finished college, I finished college, there's the art and it's finished and finished. But it's not very interesting after you finished. Finished. Right. I just finished my the week. Is not even over yet, so we'll see how we finish the week. Finished. Aí a gente vem de novo pro Google. e a gente coloca a mesma coisa finish ó, Finished aí eu coloco aqui pronunciation a ferramenta nova do Google muita gente não usa ó. finished ele até usa aqui ó ó vamos lá finished finished então gente tá aí resumindo a palavrinha terminou com o um som que não é de t d d, -d muito provável 99% das vezes vai ser o som de t tá porque não tem vibração na garganta então por exemplo like ó like o som da garganta gente é o final tá é lógico que você se você falar what tem né what tem por causa da vogal mas depois ó faça isso aí pra você ó faça o som de que só não tem ó s não tem vibração, é, tá? É meu doido isso aí, mas enfim. Segundo grupo, esse tem a vibração. Ó, lecenenenan. Façam isso, gente. Alguns parece que não sai, verdade? Ou sai bem, bem, bem baixo. É porque a parte mais importante, né? No caso do finish, é o verbo finished. né? É a palavra finish que é mais importante. Então a pronúncia não é finished, não é visited, é visited. Finished, tá? Por isso que parece, realmente parece, que eles não falam, Ricardo. Ó, então olha que legal aqui agora, A questão da vibração, né? Olha a vibração. Fala listen. E para, ó, faz assim, ó. Listen e põe o dedo na garg... a mão da garganta, assim, do jeito que eu tô fazendo, ó. Vamos fazer assim, ó. Ó, listen. Perceba, perceba que eu tenho uma vibração aqui, ó. Listen. Ó, realize. Ele não termina em DED, não termina em TED, mas ele tem o som, ó, de uma, de um, de um, de um, de um, uma vibração, na realidade, né? Não é tem som, tem uma vibração. Ó, travel, opa, tem uma vibração. Agora, que? eu não tenho. Ó, ask, eu não tenho. Pass, eu não tenho. Live, ó, live, live. Eu tenho essa vibração. Então, quando eu tenho essa vibração, o som é de D. Então, ao invés de eu fazer Listen Ed, Realize Ed, ou Travel Ed, ou Leave Ed, ou Leave Ed, ou Listen Ed, ou Realize Ed, ou Travel Ed, ou Leave não, nós vamos simplesmente tirar esse Ed e vamos fazer o som de Ed. Listen com D. Esse D, como eu falei para vocês, ó preste atenção aqui, o D, a língua tem que bater aqui atrás, ó. D, ó listened. Tá? Listened. Realized. D, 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 traveled. Lived. Tá? I listened to the teacher. I realized. I'm wrong. I traveled to the north. Uh -huh. The king of the north. Game of Thrones. Confundi esses dias no, no post que eu fiz de Game of Thrones e Vikings. Doideira. Lived. Tá? Qual outro som que vocês acreditam que tem o som de D? Hum? Nesse sentido aqui. Como é que a gente pode trabalhar? E aí, ó, eu vou mostrar para vocês. Quer ver? Ó. Ó. No Google, ó, tá vendo? Ele já tem o som de D, ó. Então eu vou falar, ó. Lived. Ó. Lived. Lived. E paro. Não é lived. Lived. D. D, it. É diferente. Ah, e por que, que é diferente? Preste atenção, ó. Será que eu tenho um fósforo aqui? Deixa eu ver se eu tenho um fósforo aqui em casa. Pera aí. Cadê o fósforo? Cadê o fósforo? o fósforo aí? tem, o fósforo aqui em casa? Não. Mas eu tenho esse aqui, ó. Deixa eu é. Ah, eu tenho. Ó. Ah, gente. Ó. Eu tenho um negócio aqui de acender as coisas, ó. Presta atenção em mim. Olha a diferença do, do D e do T, ó. Doideira isso, né? Isso aqui eu aprendi na faculdade, ó. Tá vendo? Olha aqui pra mim, ó. ó. Consegue ver a chama? Se ela pegar nessa né? porra aqui, vai falar que tá estragado. É por isso que tá lá. Tá é estragada essa merda. Peraí, eu tenho sempre um isqueirinho aqui. Aqui, ó. Eu me pergunte por que, que eu tenho isqueiro, tá? Que eu também não sei. Mas, ó. Olha aqui. Vamos queimar o microfone. Presta atenção, ó tá vendo olha agora quando eu fizer o som de D e o som de T ó. vou fazer o som de D ó d, d D D D D não mexe agora olha o som de T T T T, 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 t. Ó, tomorrow Dido disco tac, tac. tac. percebeu então o T ele tem esse sopro né o d não então quando a gente for pronunciar o d e o t o d para né da e o t continua t. entendeu olha que legal aqui ó a ideia ó então vamos lá de novo ó então eu falo assim ó olha que legal lived lived é que eu estou soprando com o nariz também deixa eu tentar fazer um negócio aqui ó. aqui ó. tá queimando o negócio lived lived não mexeu tá vendo Olha agora, ó, talked, to, talk. até apagou. to, da, da, to, tá vendo? talked, da, dai, do, di, beleza? Então é assim que a gente vai fazer os sons. Então nesses três grupinhos nós temos os grupinhos das palavrinhas que terminam, né, com DED d ou DED que aí o som vai ser de ed, né? Que como eu falei para vocês, ups, aqui ó, como eu falei para vocês aqui, né? Ó, que é waited, wasted, tested, tasted, needed, decided, depended, studied, tá? E temos o som que quando não tem o som vocal aqui, você não sente a vibração nas gargantas. na garganta, nas garganta, na garganta, é simplesmente o som de t. Watched, kissed, asked, asked, left. Talked, touched, finished. Geralmente esse som é soprado. Você vai percebendo com o tempo, tá? Como eu acabei de fazer o sentido aqui, ó. ó todos vão mexer, ó. Presta atenção, ó. Watched, apagou. Kissed, ó. Kissed, asked. Tá vendo, ó? left, talked, touched, finished. Por quê? Porque tem esse. Já no outro, No outro, não, ó. ó. Listened, realized, nem mexe ó. realized, traveled, oh, por causa do T, né? traveled, lived, tá? Então é isso que a gente vai fazer toda vez que a gente encontrar o verbo regular no passado. Primeira coisa, joga no Google para você treinar, lembrando que você tá treinando, você tá aprendendo em aula de treinamento de pronúncia. Pessoal que tá aqui no Instagram, vou, vou encerrar aqui, tá? E vou continuar lá no YouTube. Beleza, garotinha? Garotinha? Muito obrigado. Fiquem com Deus. A gente se vê por aí lá no meu canal. Fui! Aí, pronto. Então, ó, eu jogo lá no Google, nessa nem essa palavrinha que a, que a Ana colocou, ó. Fez. Tá? Ó, vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Olha como é que é, ó. Fez. Tá vendo? Fez. Tem vibração? Não, ó. Fez. Então, o verbo fez, que é encarar e tal, eu vou falar como, ó? Fez. Faced. essa paradinha do isqueiro é da hora, né? É, Meus coisas que eu aprendi lá na, na universidade de Massachusetts, na UMass, tá? Então eu consigo fazer esses sons, consigo usar o Google, tá? Não preciso nenhum professor, que agora tá assim, né? Jesus do céu, que vergonha alheia. Imagina alguém fora do seu estabelecimento, nada né? contra também, tá? Fora da sua escola. Assim, ó. Não consigo entender. Mas vamos lá. Então, outra aqui, ó, pra gente encerrar. Ó. Ah. É... Portável, acabei agora, fez... Aqui, ó. Presta atenção. Based. Oh. based. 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 Tá vendo? Based. Não é based. Muita gente fala based. Oi, Maria Teresa, good morning. Muita gente fala based. Não é, é based. This was based on my dreams. Foi baseado nos meus sonhos. Gente. Google, joga no Google Pronunciation, pode confiar. Ah, mas professor, e se eu não encontrar no Google? Você vai em qualquer outro dicionário. Por exemplo, aqui, ó, eu posso colocar a pronúncia britânica. Based. Based. Não, não muda. Talvez o ó, o, ó, o wait vai mudar, ó. Mas vai mudar o T. Mas o ED não, ó. Weighted. Ó, weighted. Ó. Weighted. Aqui é o britânico, waited, waited, ó. Waited. E o i é igual, ó. Waited, igual eu ensinei. Waited. Mas aí o americano vai falar waited, ó. Waited. Waited. Isso é sotaque. Waited e waited são diferença de sotaque, tá? Bom, agora eu queria falar para vocês o que é, né? A palavra ended up. E aí eu vou ensinar vocês a usar um negócio bem legal, que a gente chama de word reference, né? É o nosso aplicativo oficial aqui, aliás, hashtag word Reference, patrocina o teacher aí. Você vai colocar aqui, ó, end up. Opa, que enviou? Porra, é essa aqui, mano. Olha <laughs> lá, o que que é? O isqueiro e o fiscal do like só no inglês raiz da 6am, é isso aí. <laughs> Boa, Ricão. Ó, end up. Tá? Aqui vai estar em inglês e italiano, não sei porquê, acho que ele leu automático, mas... Eu vou colocar aqui português. Vai, deixa eu escrever aqui, vai. Aqui ó. English português. Beleza? E coloco end up. Aí antes de eu ir, eu já ensinei vocês. Antes de eu ir pro para para tradução, é sempre legal, né? A gente, a gente tentar encontrar pelo contexto. Porém, quando é phrasal verb, assim, ele já dá logo, né? O que que é? Então ele fala aqui, ó, phrasal. Isso aqui é um phrasal, quer dizer que é uma expressãozinha, digamos assim, tá? E ele fala é informal no sentido de você chegar em algum lugar, acabarem. Olha que legal o exemplo, ó. Eu esperava que ao pegar o metrô eu acabasse no centro de Paris. Então eu ia chegar. Eu esperava que eu pegasse aquele metrô e eu ia chegar lá. Então, quando ele fala, we ended up here, nós acabamos aqui, nós chegamos aqui, né? Ou, por exemplo, uh, olha que legal. I studied a lot, I didn't know what to do, and uh, ended up being a teacher. Olha que legal. Eu não sabia o que fazer, comecei a estudar bastante, e, e acabei sendo professor de inglês. Eu também posso usar nessa, nessa estrutura aqui, ó, end up. Lembrando que o end, ele é um phrasal verb, se eu jogar ele para o passado. Vai ficar ended up, tá? Que é aquele som que você ouviu. E aí você tem aqui o end, ó. End. End. Será que eu tenho aqui. Oh, o legal desse, desse, desse aplicativo, você tem o conjugator, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Ah, enfim. Acho que ele não vai dar aqui, por causa que tá em português e inglês. Por que, que ele não deu? And. Deixa eu ver. And aqui, ó. Agora vai dar. Ele tem o conjugator, ó. Aí você coloca aqui a palavra AND. Olha que da hora, mano, esse aplicativo, mano. Eu adoro. And, tá vendo? Ele deu aqui, ó. And. Ó, infinitivo. And. E aí, ele fala aqui embaixo, ó. Deixa eu aumentar. Nossa, gente, como é que vocês estão enxergando essa porra aqui? Nem eu tô enxergando. Ó, vou aumentar aqui. Ó, e ele dá aqui, ó. Ele, ó, it is como é que eu, Como é que eu leria esse aqui? Qual que é o som que eu faria? Essa palavrinha aqui, ó. Conjugated ou conjugated? Então, ó, eles conjugated like work. Ele é conjugado como work. O work é regular. Work, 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 work. Então, aí eu coloco aqui, ó, ended. Eu posso fazer qualquer outro verbo, tá? Eu posso colocar aqui, por exemplo, o verbo abide. Olha lá, ó. Abide, ó. É conjugado como o verbo dive. Dive, dove, die. Ó. Ó. Abide, abode, tá vendo? Ó, abided, abode. Que mais? Outro verbo. Um, uh, spread, olha que legal. Spread. Ó, spread é conjugado igual ao cost. Como é que é o verbo cost? Cost, cost, cost. Então spread, spread, spread. Ah, eu, por exemplo, a palavrinha cut. Como é que é para cut no passado? Ah, cut é conjugado igual o costa. então é cut, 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 cut. Entenderam? Tá aí o melhor jeito de você treinar a pronúncia, principalmente dos verbos regulares, é desse jeitinho que eu mostrei para vocês, tá? Não esqueçam sempre, tá? Que a principal, o principal motivo de eu ensinar isso para vocês é deixarem vocês mais prontos para receber esse som e também para pronunciá-los, tá? Lembrando que esse material vai ser entregado no, nos grupos do WhatsApp, tá? E também que você pode fazer parte da minha comunidade, onde nós temos aulas toda semana, em inglês, no Instagram. Terça ao vivo aqui. Quarta, amanhã, nós temos aulas exclusivas da comunidade, num lugar exclusivo em vídeo. Então, ao invés da a galera colocar aqui dentro, do, dentro do, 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 do chat, nós falamos ao vivo as nossas dúvidas, tiramos as nossas dúvidas ao vivo. Na quinta, você vai assistir uma aula... Né, do, do, da plataforma que você tem acesso a dois cursos e também você tem aulas de conversação às sextas-feiras. olha que legal! Quarta seis horas da manhã volta. Quarta seis horas da manhã você vai ter acesso a essas aulas que é gravada na quarta. Toda, toda sexta-feira sete horas da manhã você tem aula de conversação. Aliás, não é uma aula de conversação, é uma sala de conversação. Sábado, às 13 horas, a cada 15 dias, a gente tem o Clube da Música, do filme, da série, Aliás, essa semana acredito que vai ser uma série. E você vai ter acesso a todos os meus cursos: o Inglês Raiz 2.0, o meu curso completo. E também um checklist para você aprender a falar inglês, estudar inglês todos os dias, 25 minutos por dia. Por apenas R$ reais por mês. O link está aqui na descrição. Tá? Deixa eu ver aqui. Aprendi, verbos terminados em TED, pronuncia-se o T. O resto pronuncia ED para os verbos regulares. Não, não é isso, não. O resto pronuncia ED, não. Não, não, não pronuncia-se o ED, não. Não foi isso que eu falei, não. Volta. Ó. Tá aqui, ó. Para ficar mais fácil, os verbos regulares que não terminarem com TED ou vai ser D se for. Se não tiver vibração na garganta, ou vai ser T, se tiver vibra... não. D, se tiver vibração na garganta, ou T, se não tiver vibração na garganta. Cuidado, hein? Tá bom, pessoal? Então é isso. Eu queria aqui, eu fiquei devendo a dúvida do, do, do Luciano, mas, Luciano, é uma questão bem simples, tá? Geralmente, o D, né, ele tem esse sonzinho, assim como o T, entre vogais, tá? Quando o T e o D estão entre vogais. Parece que a gente faz o um som de Rzinho, studied, watered, tá bom? Beleza? Tá? O link tá aqui na descrição. Lembrando que você vai ter acesso a tudo isso, e lembrando também que tudo isso ele tem, não tem fidelidade. Tá? A ideia é deixar um ambiente para vocês conseguirem estudarem da melhor forma possível, sempre, lógico, acordando cedo, que esse é o intuito. Beleza? Garotinho e garotinha, lá nas, né, no nosso grupo do Clube do Inglês Raiz, eu vou entrar em aula agora, vou dar aula para Gisele. Eu queria que vocês colocassem quais são as dúvidas de pronúncias de vocês para eu, eu preparar uma aula bem legal para vocês, tá bom? Para amanhã, beleza? Para a gente continuar na pegada aqui, a gente faz uma revisãozinha aqui, né? Vou fazer vocês falarem as palavrinhas para a gente ver se vocês entenderam e eu trago outras coisas para vocês, beleza? Pessoal, muito obrigado, fique com Deus. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado mais uma vez. Qualquer dúvida para você entrar na comunidade, se você não entendeu muito o projeto, não entendeu, entre em contato comigo aqui, arroba TalkToMeBR que eu vou ter o maior prazer de te ajudar. Fechou? Brenda, seja muito bem-vinda. Carolina, se você estiver aqui ainda, seja muito bem-vinda. Muito obrigado. O Márcio também. Juliana, quero você na minha comunidade, hein? Marcião novo aí que chegou aí, esqueci o sobrenome dele, a Carolina Mendes. Espero todos vocês semana que vem e dentro da minha comunidade fique com Deus. A gente vai, fui.